E aí pessoal, tudo bem? Alex Júnior, canal Música Sem Limites. Vamos para mais um vídeo aula e hoje eu quero trazer o tutorial da canção Além do Rio Azul na versão da Júlia Vitória. Eu tive vários, mas vários pedidos mesmo para trazer esse tutorial aqui no canal, então hoje nós vamos fazer a vídeo aula desta canção. Se você é um dos que pediu essa música ou que queria que a gente trouxesse aqui, comenta aqui embaixo só para mim saber, tá bom? E se você tem uma sugestão também para as próximas aulas, deixa o seu comentário aqui ou lá no meu Instagram, @maestroalexjúnior. Aproveita e segue lá também. Deixa o like agora, já deixa o seu gostei para nós nesse vídeo, para ajudar a fortalecer mais ainda o nosso canal. Tô percebendo que o pessoal tá assistindo os vídeos, mas não tá deixando gostei, gente. É muito importante você deixar o like aqui, tá? Pra gente distribuir esse conteúdo para mais pessoas e você também ser notificado sempre que a gente colocar vídeo novo aqui no canal. Então já deixa o gostei agora. Ok? Já deixou aí? Beleza? E vamos seguindo então, tá? Não se esquece também de se inscrever no canal se você não é inscrito e compartilhar aí com seus amigos. Ativa também o sininho de notificações. Então, sem mais demoras, vamos lá para a nossa videoaula de hoje. Vamos lá então, pessoal, vamos começar aqui. Essa música tá no tom de sol maior e ela é bem tranquila de tocar, tá? A gente vai estar utilizando alguns acordes com nona, utilizando aqui bastante, né, acordes com nona. Um exemplo, o sol. Vamos acrescentar a nona do sol, né, que é o lá, né? Você que não sabe a tona, é só você contar a primeira sol, né? Aí segunda lá, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava, nona. Então a nona de sol é o lá, tá? Ou um tom acima de cada tonalidade que você fizer, você encontra a nona, sempre um tom acima. Então tá aqui, ó, sol com nona, dó com nona, ré com nona, fá com nona. Vamos utilizar também si menor com sétima, mi menor com sétima, lá menor com sétima. Então, alguns acordes com nona e alguns acordes com sétima, tá bom? E às vezes a gente vai utilizar um acorde normal mesmo, ré, ré com nona, o ré normal, né? Se você não consegue fazer aí com nona, pode fazer normal também, não tem problema, tá? É legal você fazer para você aprender aí, fazer acordes mais cheios, acordes tétrados, né? Acordes com mais de uma, de três notas, no caso, tá? Então, vamos lá, vou começar aqui com a introdução. E aí a gente vai dando sequência aí, tá? Então, eu vou fazer a introdução uma vez, é bem facinha, tá? E em seguida a gente. Eu já explico aí para você, tá? Como é que eu fiz aqui a introdução. Então vamos lá, a introdução é assim, ó. Beleza? É só isso. Então, olha só tanto que é tranquilo. Então na mão esquerda a gente vai fazer as duas notas aqui, tá? A gente vai marcar sol, né? E ré. A gente vai fazer assim, ó. Primeira e a quinta, no caso, né? E depois a gente vai fazer essa abertura aqui, ó. Certo? Então tira só esse dedo aqui que tá no ré e coloca no mi e o sol você mantém. Então fica assim, ó. Faz isso por duas vezes, mão esquerda. Na mão direita a gente vai fazer isso aqui, ó. Certo? Então si, si, dó, dó, si, si, lá. Tá? E acompanhando junto. Vou fazer devagarzinho aqui com as duas mãos agora, ó. Certo? Então é bem tranquilo. Só seguir aí a sequência que você consegue fazer. Beleza, terminou a introdução. A gente já vai para a parte cantada então. Então vamos lá, terminou a introdução. Vou fazer mais uma vez aqui, já no tempo normal. A gente já entra na parte cantada. Tá? É só seguir a cifra aí que você consegue. Então é assim, ó. Começa aqui. Além do rio azul, as ruas são de ouro e de cristais. Ali tudo é vida, ali tudo é paz, morte e tristeza e dor nunca mais. Ok, então vamos lá. A sequência que eu fiz aqui: sol com nona, tá? Dó com nona. Voltou pro sol com nona. A gente faz uma subidinha aqui, ó.
Sol com baixo em Si, tá? Então, Sol aqui eu fiz nessa inversão e o baixo no Si, tá? Para subir aqui de novo para Dó com nona. Depois, Ré com nona, Sol nona de novo. Certo? Primeiros dois versos. Agora vem aqui, ó. As ruas são de ouro e de cristais. Mesma coisa, tá vendo? Agora, ali tudo é vida. Ré com nona, tá vendo aqui? Agora daqui a gente vai para um Si menor com sétima. Atenção, ó. Essas duas notas que estão pressionadas aqui, ó. Ó, estamos aqui no Ré com nona, tá? Então, essa nota que faz sustenido e essa nota lá, a gente vai permanecer as duas. A gente vai mudar só essas outras, esses dois dedos aqui. Uma vai pro Ré e a outra vai pro Si. E aqui a gente muda pro Si na mão esquerda também. E já temos um Si menor com sétima. Então, de novo, ó. Ali tudo é vida. Ali. Tá vendo, ó? Toca junto. Ali tudo é paz. Mi menor com sétima. Morte, choro. Nunca mais. Tristeza e dor. Nunca mais. Então, olha só. A gente usa muito essa forma aqui, ó. Tá vendo? Dos dedos juntinhos, tá? Sempre três notas juntas, tá vendo? Ó. Pra quê? Pra fazer os acordes com nona, tá? Então, Dó com nona, Sol com nona, Ré com nona, tá? Então, é bem fácil. É só acrescentar mais uma nota. Se eu fosse fazer normal, também dava, ó. Sol, né? Mas olha a diferença que a nona faz, ó. Diferente desse sol, né? Beleza, então vamos seguindo. Terminou aí, a gente vai agora para a parte do pré-refrão, né? Aquele que vem antes do refrão. Verei o grande rio da vida, bem tranquilo, mantendo as mesmas formas, tá? Então finalizou ali, vem pra cá, ó, Fá com nona. Verei o grande rio da vida. Como cristal, de novo. Verei a face do meu mestre querido. Beleza, vamos entender aqui então. Fá com nona. Dó com nona. E volta pro Sol com nona, tá? Agora, Fá com nona de novo. Claro, Dó com nona. Sol com nona, beleza? De novo. Fá com nona. Verei a face do meu. Dó com nona. Mestre querido. Aqui a gente vai fazer um Ré com quarta, tá? Você vai fazer o Ré. Aí a notinha que você faz a nona, ó. A nona você faz aqui no Mi. E a quarta você faz aqui no Sol. Então você vai tocar o Ré com Sol, tá? O Ré maior. E a nota Sol pra fazer o Ré com quarta. Certo? Depois o Ré normal sem a quarta. E cai no Mi menor com sétima. Tá? Então, ó. Verei a face do meu mestre querido. Menor com sétima. Beleza? E aí entra no refrão, vamos lá. Finalizou aqui, entra aqui, ó. Não haverá mais noite ali. Entender, ó. É Lá menor com sétima. Verá mais noite ali. Ré com nona, né? Não haverá. Sol com nona. Vamos fazer a caidinha aqui, ó. Ré com nona, baixo em Fá sustenido. Tá? Pode fazer aqui também, ó. Tá? E caiu pro Mi menor. Nenhum clamor. Menor com sétima. Agora Lá menor com sétima.
verei os olhos de Jesus. Ré com nona. Agora de novo, ó. Si menor com sétima. E tocarei seu corpo enfim. Si com nona. E repete de novo, tá? E aí, o que que acontece? Agora vai vir um solo, tá? O solo é assim, ó. Vou fazer uma vez e já explico, ó. Certo, vou explicar aqui pra você, então, a sequência. Mi menor, Ré com nona, Dó com nona. Depois tudo de novo. Mi menor, Ré com nona, Dó com nona. Certo? E fecha no Si com nona, tá? Então, o solinho aqui, ó. Depois aqui, ó. Aqui, ó. Tá, fiz bem devagarzinho pra você pegar, tá? Pode parecer um pouquinho complicado, mas se você treinar com calma, você pega, tá? De novo, ó. Só continuar na base aqui, ó. Tá? Terminou o solinho e continua fazendo essa sequência aqui, ó. Certo? E fecha aqui no Si com nona. Beleza? Aí vai entrar aqui agora, ó. Vamos lá. As nações andarão à sua luz, e as portas jamais se jaspe a seu muro, além do rio azul. Ok, então a gente segue a mesma sequência, tá? Dos acordes, é bem tranquilo, só seguir a cifra aí. Aí vem a outra parte aqui, né? Que o coral canta, né? Então vamos lá, ó. Morte, choro, tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Morte, choro, de novo. Tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Aí prossegue, de novo. Morte, choro, tristeza e dor, nunca mais. Segue assim, tá? Aí depois ela volta pro refrão. Vamos finalizar, ó. Não haverá mais noite ali. Não haverá nenhum clamor. Verei os olhos de Jesus e tocarei seu corpo enfim. Não haverá mais noite ali. Não haverá
menor com sétima, tá? Então só seguir a sequência, eu faço um detalhe aqui, ó. Mais noite ali não haverá nenhum clamor. Aí vem aqui, ó. Verei os olhos de Jesus. Tá vendo aqui na mão esquerda, ó? Só cantar aqui nas notas, né? Lá, Sol, Fá sustenido, Mi e Ré, tá? E acompanha junto, tá? Então ela fecha aí no Mi menor com sétima e finaliza aqui, tá bom? Então se você não entendeu, volta o vídeo aí, tá? Assiste com bastante calma que eu tenho certeza que você vai conseguir tocar essa linda canção aí da Júlia Vitória. Então é isso, pessoal. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha aprendido aí. Se você tem uma sugestão para as próximas aulas, é só deixar aqui abaixo nos comentários ou lá no meu Instagram, @maestroletjúnior. Deixa o like aí, tá? Se você não deixou o gostei ainda, já deixa o like nesse vídeo. E se não é inscrito, se inscreva aí no nosso canal, certo? Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.